Pedro Câmara, sou um apaixonado pelos ralis e pelos carros em si. Já fiz alguns ralis na minha vida e sou um amante indiscutível do desporto automóvel. A minha paixão pelos ralis começa muito cedo. Eu tenho um irmão que é gêmeo na parte do gostar do desporto automóvel e nós começamos a gostar do desporto automóvel muito cedo nas nossas vidas, aos 10, 11 anos, onde seguíamos a par e passo o Regional de Ralis, o Nacional de Ralis e o Mundial de Ralis. E o nosso gosto especial vem a partir deste momento, onde inclusive faltávamos às aulas da escola para estarmos no hiper, sentados durante horas e horas e horas a ver o Mundial de Ralis em direto, o Rally de Portugal. E a partir daí começamos a nossa pequena carreira e o nosso gosto internacional pelos ralis e pelo desporto automóvel em si. Bom, uma das técnicas muito usadas no rally é a travagem com o pé esquerdo. Essa travagem já existe há muitos anos, essa técnica de condução. É uma técnica que eu uso bastante, não uso em demasia porque a princípio as pessoas têm tendência a usar essa técnica em demasia e depois, à maneira que vão aperfeiçoando, acabam por utilizá-la só no necessário. É uma técnica onde geralmente o pé esquerdo geralmente serve para usar a embraiagem e nós utilizamos o pé esquerdo na embraiagem, mas também utilizamos o pé esquerdo no travão. O pé esquerdo no travão serve para duas ou três coisas essenciais. Serve para controlar o carro em curva, controlar a derrapagem e dar alguma tração e até alguma segurança na curva, na saída da curva, na entrada da curva. Vou dar aqui um exemplo. Nós vamos numa reta grande com 150 metros, vamos em quarta velocidade. E a seguir temos uma esquerda longa, uma esquerda 3 mais longa, onde nós travamos com o pé direito, metemos o pé na embreagem, reduzimos para a terceira velocidade e depois automaticamente nós mudamos os dois pés para a direita, ou seja, como estou a travar com o pé direito e a reduzir terceira, o meu pé do acelerador volta para o pé do acelerador, vai para o pé do acelerador e o pé esquerdo vai para o travão. Coloco o carro em curva e depois de colocar o carro em curva há duas possibilidades. Posso continuar a acelerar o carro no máximo da sua potência e com o pé esquerdo vou segurando a derrapagem, ou então vou continuamente travando e jogando com o pedal do acelerador. Existem várias técnicas e várias maneiras eficazes de fazer a mesma coisa. Nos carros de competição, o travão de mão é um travão de mão especial, não tem a parte dos dentes como esse tem, é um travão de mão fly-off, onde nós puxamos o travão de mão e quando largamos ele automaticamente cai. E nos carros mais modernos, o que não acontecia nos carros mais antigos, mais convencionais, digamos assim, década de 80 e 90, hoje em dia o travão de mão, quando é acionado, automaticamente desliga o diferencial traseiro, o que faz com que a colocação na curva seja muito mais fácil do que antigamente. Porque o que se passava antigamente, e foi a minha escola, é que tudo tinha que ser feito manualmente, e nós, quando reduzíamos, íamos em terceira, estávamos a reduzir para terceira, segunda, tínhamos que ir à embraiagem, acionar o travão de mão, encaixar primeiro e depois é que largar a embraiagem para ir embora. Hoje em dia isso já não acontece, porque, como eu disse há pouco, o travão de mão desliga automaticamente o diferencial traseiro, puxando, e não precisamos estar a pôr o pé na embraiagem para poder fazer com que o carro derrape e se coloque certa, na trajetória certa para a curva. Há outra técnica muito conhecida, que é uma das minhas técnicas preferidas, porque eu sempre tentei aliar o cronómetro à espetacularidade. Porque foi assim que eu aprendi a ver os meus ídolos e as pessoas que eu mais gostava, nomeadamente Colin McRae e Tommy MacKinnon, são essas pessoas que eu sempre me foquei bastante no meu estilo de condução, e chama-se Scandinavian Flick, mais conhecido em Portugal, em português, pelo balanceamento.
que é a posição do carro, a colocação do carro antes da curva. Mas a técnica resume-se a poder distribuir as massas do carro para colocar o carro com mais facilidade em curva. E então, um exemplo, nós temos uma curva à esquerda e vamos com o carro em terceira velocidade, por exemplo, ou em quarta velocidade, reduzimos para a velocidade que nós queremos, balanceamos o carro em travagem, ou seja, quando nós fazemos o movimento para a direita, logo a seguir travamos para poder deslocar o carro de massas, prolongamos a travagem o tempo que nós desejamos para esperar em curva com o carro contrabrecado e depois, quando quisermos que o carro insira a frente na curva, ou deixamos o travão, ou damos um toque de acelerador largando o travão, porque o carro vai sempre a travar assim, largamos o travão e damos um toque de acelerador e o carro endireita. E sempre foi uma abordagem da minha condução, dar o máximo em todos os sítios. É para isso que eu sempre fiz rally, é para isso que eu vivia. Para mim não me interessava fazer uma curva, duas, três, mas sem andar o mais rápido possível em todos os metros. E isso custou-me muitas distâncias, custou-me muito dinheiro a arranjar e muitas faturas que eu paguei por ter os carros partidos. Mas sem sombra de dúvida foi sempre a minha imagem de marca. Será sempre assim. E pronto, e acho que para o ano faço 10 anos que não... Já não faço rallies e estou a tentar preparar aqui uma surpresa para ver se para o ano consigo fazer qualquer coisa aí nos rallies ou ginásios.